Levante. Com quem você veio aqui? Meu marido. Como? Meu marido. Chama aí. Meu marido Paulo Benjamin Matinho. Meu marido Paulo Benjamin Matinho. Na machoa eu. Não deixe essa mulher. Sim, sim. Tá bem? Porque que há um problema entre vocês. O problema é simples. É que o irmão tem espírito de ciúme. Desconfia muito dela, de coisas que ela nem fez. E ela é somente sua, não tem mais ninguém na área. Sim. Ela é sua mulher. Você estava a trabalhar, depois teve problemas no serviço. Tudo parou. E foi essa mulher que estava a lutar para ajudar a família a andar. Não deixe essa mulher. Sim. Ela é sua mulher, tá bem? Sim. E Deus vai te abençoar muito. Toda a perseguição que você sofreu no serviço, Deus te libera dele hoje. Obrigado. E vai começar a prosperar a partir de hoje. Obrigado. Nunca mais será a mesma pessoa. Haverá paz no vosso relacionamento. Obrigado, Pai. Tá bem? Obrigado. E agora a irmã tem que perdoar, porque você ouviu muitos palavrões da boca dele. Obrigado, Pai. Perdoa ele. Obrigado. Chama ele, chama o homem vir aqui. Traga um homem que estava aqui. Para aqui. Em nome de Jesus. Que Deus te dê paz. Levanta. Dá um beijinho à sua mulher. Dá um abraço aí. Dá um abraço. A partir de hoje, homem, olha para mim. A partir de hoje, sim, você vai ver luz e bênção na sua vida. Sim. Quanto a ti, a partir de hoje, aprender a rir. Obrigado, Pai. Mesmo aquela doença que estava no meio entre, sim, vocês, já saiu. Obrigado. Dá mais um abraço. Em nome de Jesus. Estão abençoados.